especial pra Neguinha na vida dela. É a filha dela, a Adriana, é uma pessoa assim que a Neguinha tem demonstrado, eu sou amiga da Neguinha, pra dizer isso, ela tem demonstrado muito amor, muito carinho, muita preocupação e assim uma mãezona pra filha dela, pra Adriana. Adriana, o que que você tem a retribuir pra sua mãe, a Neguinha? Ela, tudo que ela vai fazer, ela fala em você. Mãe, eu te amo muito. E a minha retribuição é seus netos e seus genros. Quero dizer que quero te desejar tudo de bom, que você seja muito feliz. E que ela reclama que ela me deu de tudo, que ela lutou e que hoje o meu certificado são os meus filhos, mas eu não me arrependo porque eu tenho uma família maravilhosa. E eu te amo muito e a Pâmela não tá aqui porque ela tá na piscina, mas eu tô falando em nome dela também e do Cauã, que ainda não fala. Só que o seu genro fala e ele vai falar. Não, o que eu posso dizer é que eu gosto muito de você, que eu prometo cuidar muito bem da sua filha e dos seus netos, e que eu gosto muito da senhora, que... E que é isso aí, o que a senhora precisava estar sempre aqui para que poder ajudar. Gente, olha que coisa linda, né? Maravilhosa essa declaração. Dizendo pra Neguinha que vai cuidar bem da filha dela. Isso é muito ótimo, viu? Isso é muito bom. Aquele beijo do coração pra sua mamãe. Te amo. Olha aqui o Cauã. Olha que lindo, olha aqui o Cauã. É, que idade ele tem? Vai fazer um ano. Olha, vai fazer um ano e tá aqui, ó. Mandando também o seu beijo pra vó. Pra vovó. Beijo, vovó. Que coisa mais fofa, gente. Olha, beijo, vó. Beijo, vovó. Olha aqui, vovó. Olha aqui que olha o olhar dele. Beijo no coração de vocês. Gente, olha que coisa maravilhosa. A mamãe querida da Neguinha, né? A mamãe Angelina. É, que... A Neguinha tem trazido assim, essa emoção, essa alegria na casa de vocês. Agora eu quero que a senhora deixe uma mensagem para ela. Tá. Neguinha, é a sua mãe que está falando aqui, meu amigo. Uma mensagem abençoada por Deus para você. Você receber essa mensagem de coração, que sua mãe toda a vida está orando e que você quer com meu coração. Espera, minha filha. Toque para frente a tua vida com alegria e felicidade. Não olhe para trás, que sempre você está falando na tua enfermidade. Mas isso Deus vai te curar, Deus não vai te deixar. Então você a receba, meu pai. Receba a mensagem que eu estou dando para você. De amor em meu coração, que eu quero você alegre e contente todos os dias, todas as horas. Eu tô orando pra você que você vai ter força e coragem pra chegar nesse hospital que você vai. Mas vai ser uma alegria pra mim, que não vai ser nada. Por o nome de Deus, você tá abençoada e guiada. Deus passa na presença de Jesus. Ai, amém. E dona Angelina, como que era a Neguinha? Que era assim, criança, mocinha? Porque ela sempre foi uma pessoa... Mas ela não é. Ela não era assim. Foi que ela agarrou o ponto que ela ficou assim. É. Que legal. Depois ela se abriu e se despertou. E... Uh-huh. Ela não deu trabalho pra senhora quando era mocinha. Não deu. Não deu. É, que bom. Então vamos mandar aquele beijo gostoso pra ela, no coração dela. Hã? Manda aquele beijo gostoso pra Neguinha. Tá. Ô, minha filha, um abraço e um beijo abençoado pra você. Pra Deus te alinhar a tua vida, cada vez mais boa, com saúde. A vida que Deus te deu vai ser sempre perto de mim. Eu tô te dando. Seja abençoado e guiado pro Senhor. Um beijo, um abraço, de tudo de bom pra você e alegria. Não tenha tristeza. Por o nome do Senhor, Deus tá te cuidando. É isso, pronto. Obrigado, um beijo grande pra você. Papai, mamãe, meus irmãos, nossa casa era um arrasão. Aí nós também vamos ligar. Nós moramos dançando e zelo, e eu nada de mangueirão.
Você